meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Visita Record. Neste sábado à tarde, primavera brasileira, o programa de hoje está tão legal. Vocês vão conferir um projeto modernista. Olha esta casa, que coisa mais linda! Projetada pelo arquiteto Renato Souza. Tem também uma matéria sobre intercâmbio. Você sabia que, independentemente da sua idade, dá para fazer intercâmbio? Seja ele para estudar ou também para trabalhar como voluntário. Uma matéria bem interessante. E vamos conferir mais uma parte da Expo São Roque. Como a gente foi bem tratado naquela cidade maravilhosa. E essa exposição é simplesmente o máximo. Ai, que delícia de alcachofra, gente. Olha, tudo isso com muito amor e carinho. A partir de agora, para vocês, aqui no Visita Record. Mesmo que o modernismo tenha se destacado no início do século XX, seu estilo é atemporal e desejável até os dias de hoje. É o que vocês vão conhecer neste projeto com inspiração modernista, criado pelo arquiteto Renato Souza. Sejam todos muito bem-vindos. Atualmente, a arquitetura moderna incorpora a natureza em seus projetos. E esse é o ponto de partida para que algumas inspirações arquitetônicas utilizem da natureza que está ao redor do terreno. E não deve ser diferente nesse projeto feito pelo Renato de Souza. Tudo bem, Renato? Tudo bem, Alex. Tudo bem. É isso mesmo? Aproveitando a natureza para poder se inspirar num belo projeto? Exatamente. O projeto não pode ser pensado isoladamente. Então, quando a gente vai fazer um projeto, a gente primeiro precisa analisar todo o entorno para a gente trazer o máximo de conforto. E a natureza traz isso, né, para dentro da casa, quando a gente consegue puxar isso para o projeto. O bacana é quando você entra num projeto diferenciado, ele é um destaque dentro do condomínio. Você percebe que a casa tem toda uma característica diferente. Nesse caso aqui, uma inspiração modernista. Quais são os diferenciais dentro desse estilo de arquitetura? Uma casa moderna, ela tem algumas características próprias dela, né? Que é as linhas mais retas, mas a gente trabalha muito com texturas, né? Então uma casa moderna, ela acaba sendo sempre branca, vidro, inox, isso pode acabar ficando frio. Então a mistura dessas texturas, como a madeira, como elementos que causam mais impacto visual, isso deixa a casa, além de moderna, atrativa para os dias de hoje. A gente percebe que você tem uma belíssima de uma fachada, né? Impressionante, ela é imponente, ela mostra esse destaque, esse diferencial da casa. Mas também, além dessa fachada, nós temos esse contraponto que é a piscina, que ficou um deslumbre. Na verdade, tem até uma história interessante desse projeto. Quando os clientes chegaram, eles me apresentaram a planta, eu vim fazer uma visita, e ela tinha um esboço na cabeça dela. E essa casa era exatamente o contrário do que vocês estão vendo aqui hoje. A piscina, na ideia dela, era para os fundos, para ter privacidade, e os quartos voltados para a mata. E aí a gente fez todo um estudo e propôs totalmente diferente. Então nós temos uma coisa que não é muito comum, a piscina fica na fachada da casa. Com isso a gente criou uma borda infinita, a gente conseguiu trazer elementos que deixam uma fachada muito mais atraente do que o convencional. Cá entre nós, né? O quarto normalmente, por mais confortável que seja, você fecha os olhos e dorme. Já quando você tem uma área externa onde você aproveita muito mais e desfruta principalmente no verão, você está com os olhos abertos e curte muito mais. Exatamente, é um convite, na verdade, tanto para os moradores como para receber pessoas, né? É um convite para a gente estar nessa área que a gente tem vista para a mata, a gente tem um gourmet totalmente completo ali, a gente tem incidência de luz. Aliás, isso é uma coisa que a gente pensa muito nos nossos projetos e também é uma característica dos projetos modernos. Então a gente usa muito vidro para a gente ter muita luz natural e muita ventilação. Isso faz toda a diferença no dia a dia do uso da casa. Falar um pouquinho mais da fachada, você tem umas texturas que você utiliza ali, tem alguns elementos que diferenciam. Quais foram eles? Tem
vários elementos ali. Na verdade, eu gosto muito dessa mistura. Eu não gosto de ir para uma linha e seguir exatamente como manda o script. Então, nós temos madeira natural na fachada, nós temos pedra moledo, que traz essa sensação de uma coisa mais rústica, fazendo um contraponto com uma fachada totalmente reta, branca. A gente tem um revestimento especial numa parede, que a gente consegue até ver que essa parede vem de fora e adentra a casa e forma o fundo do lavabo. Então, a gente tem muita mistura ali para conseguir chegar nesse resultado final. Realmente, madeira que não falta, né? Tanto na fachada como aqui dentro. Essa porta lindíssima, mas além da porta, o que chama atenção é essa escada com material diferenciado. O que seria isso? A escada, na verdade, ela tem duas coisas que chamam a atenção. O desenho dela, que ele foi feito de uma forma mais orgânica para a gente tirar proveito do terreno, e o revestimento que a gente usou, que é o revestimento Full G. É um revestimento que a gente está usando muito. Ele é feito em loco, é um revestimento que a gente consegue aplicar logo no final da obra. Então, quando a obra está pronta, a gente entra com ele a uma massa e dá aquele efeito único que a gente conseguiu ali. Projetos modernistas, a gente pode imaginar, inclusive, Brasília, que é onde fala mais alto os projetos do Oscar Niemeyer, por exemplo. Pé direito alto, que eu adoro de paixão, essa casa tem pé direito de quantos metros aqui? Tem 6 metros de pé direito. 6 metros e muita luz natural. Também são características do modernismo? São. O pé direito alto, os grandes vãos, essa brincadeira dos vazios. A gente não precisa, a gente faz uma casa grande, a gente não precisa preencher ela toda de mobiliário. O vazio faz parte do projeto. Então esses vidros trazendo e essa integração com a parte interna, com a externa, e esses grandes vãos é que faz toda a diferença no projeto. E por falar em integração, por mais que as pessoas achem que decoração é um monte de móveis, não dá nem para circular pela casa, no modernismo já é diferente. A circulação ela é ampla, a gente percebe quando abre a porta, entra aqui, você já enxerga desde o living, a sala de jantar, enfim. Toda essa ambientação, com poucos móveis, mesmo assim, faz com que a casa se permaneça sofisticada. A importância de quando a gente vai fazer um projeto de interiores, como foi o caso dessa casa, que a gente fez desde a concepção do arquitetônico até os detalhes do interiores, ela começa a ser pensada no projeto. Então a gente pode observar, tem uma lareira de 7 metros de comprimento aqui, que foi feita independente do mobiliário. Ela já teve que ser pensada antes. Nós temos revestimentos em madeira natural. Então tudo isso faz parte da construção e no final, quando você põe, de repente, um sofá, uma poltrona do lado disso, é isso que compõe todo o ambiente. Só para as pessoas ficarem mais sintonizadas em termos de harmonização, esses contrapontos de cores, madeira com piso branco, um tapete no meio, com sofá mais para o lado acinzentado, como é que é criar toda uma decoração com cores fortes e que não sejam gritantes? Eu não sei explicar exatamente como é que funciona isso. Eu falo que eu jamais conseguiria te dar uma aula para ensinar como isso é. Isso é arte, isso é arte. Não sei ensinar, mas eu acho que assim, é muito de feeling, de vocês sentindo. Se a gente tá com um piso claro, com uma lareira, com mármore claro, a parede vai ser clara, algum ponto precisa chamar atenção. E de repente esse ponto é com uma textura, é com uma cor, ou é com um revestimento de madeira. É aí que a gente consegue fazer o ambiente, você entrar e se sentir bem. Às vezes você não sabe nem por quê, mas você se sente bem naquele espaço. Aliás, eu usei o lavabo antes da gravação, tá perfeito, lindão. O que você fez lá? Ficou maravilhoso aquele lavabo, né? Eu gosto muito de brincar com lavabo, sempre falo com clientes. Às vezes tem um cliente que gosta de uma coisa mais simples, mais sóbria. O lavabo é uma coisa que você pode abusar em cor, em textura, porque os moradores geralmente não usam todos os dias. A tua visita entra e se encanta com aquilo e fecha a porta e vai embora. Então ali a gente brincou com elementos, a gente escureceu a parede, a gente desenhou uma bancada toda feita em metal bronze, embutimos a cuba dentro dela, tudo aquilo ali foi desenhado pelo escritório para ficar com aquela cara. Tem até prêmios de banheiros aqui no Brasil, assim, é um Oscar da entrega de prêmios, a gente sabe disso. E o lavabo é o único lugar certo que a gente sabe que quem vem visitar a casa tem que passar por ele, né? Inevitavelmente uma visita vai usar, então ele tem que ser aquilo que marca para a visita levar aquela lembrança embora. Integração faz parte dessa questão do modernismo, né? Hoje, cada vez mais. Antigamente, as casas tinham as divisórias, né? Sala separada, era chamado copa, não era nem sala de jantar, lembra disso? Sim. Mas a gente tinha a sala de estar, a sala de TV, a copa, a cozinha. Hoje, isso acabou. Fale um pouco dessa integração que nós temos aqui. Nesse projeto em específico, foi aquilo que eu te falei da gente tirar partido da mata, da vista da mata. Então a gente virou toda a casa em função da mata e da piscina. Então a gente consegue, do living, do jantar, da cozinha, do gourmet, a gente ter essa vista total para lá.
E é uma casa que você vai poder observar que a gente tem grandes vãos de vidro. Então eu posso isolar uma área, vou receber alguém social aqui na parte do living. Não, hoje é uma festa, a gente vai usar a casa toda. Abriu essas portas, a gente tem um grande salão, na verdade. Então isso é uma característica dos projetos de hoje. As casas hoje não são mais decorativas, elas são para serem usadas. E circula, né? Porque nós temos essa janela. Abre, você está de cara com a piscina. Olhou um pouquinho para lá, você tem essa cozinha. Aliás, a cozinha ficou muito bonita. Então, a cozinha ela não podia ser algo muito discreto, porque a ideia era abri-la para a área de lazer. Então, ela tinha que ser imponente seguindo o restante da casa. Ou seja, a funcionalidade talvez seja a alma desse projeto. Exatamente. A gente busca muito isso nos nossos projetos, né? Às vezes as pessoas vão em mostras de decoração e vem aquilo tudo muito lindo. Nem tudo funciona na sua casa. Então a gente busca muito isso, ela tem que ficar bonita, ela tem que ser imponente, mas ela tem que funcionar para o teu uso. Mas tem coisas que a gente vai ganhando experiência, né? Alguns exemplos para o nosso público em casa. O que eu costumo muito frisar para cliente, porque não existe cliente com um orçamento ilimitado. Né? Então a gente tem que ter muito esse ponderar muito a planilha financeira do cliente. Então, tem muita coisa que o cliente erra, quando começa a obra ele está empolgado, então ele compra sempre o piso mais caro, a torneira mais cara, e não necessariamente isso é que vai deixar a casa dele linda como ele está esperando. Então a gente tem que sempre procurar fazer esse contraponto. Preciso disso aqui exatamente, se depois eu vou colocar outro elemento muito mais bonito que vai fazer muito mais vista. Então são esses pequenos truquezinhos que fazem parte de toda a construção para você ter um resultado final como você espera. Nem sempre o que está planejado no papel é o que vai ser cumprido na obra, né? Não. É difícil. É muito difícil. Inclusive, desta sala, nós temos esse 3D, como vocês estão vendo aí, e está muito fiel. Está muito igual. Está muito fiel. Nossas obras a gente consegue muito fazer. Lógico que isso não é engessado. No meio do caminho podem acontecendo coisas, o cliente resolve fazer uma alteração, ele viu alguma coisa que ele gostou mais, mas assim, a gente procura. Se você aprovou aquele projeto, deixa a gente executar, porque eu tenho certeza que você vai gostar do resultado final. Olha, a área externa perfeita, a cozinha também, mas sabe que tem a parte íntima da casa. E o legal é que ele colocou esse ripado, hoje fala ripado, que isso é madeiramento, e junto com esse madeiramento vem o forro, o antigo forro, lembra do forro? Só que agora, claro, com a madeira mais tratada, em kumaru, né? Kumaru, e a gente tem uma galeria aqui, quase uma galeria, né? Que leva os quartos, né? E todas envidraçadas, vidros grandes, permitindo a entrada externa de luz, deixando a casa assim, depois você fecha o quarto, blackout, mas quando você abre as portas, deixa a luz do céu entrar. Exatamente, é exatamente. Então esse painel foi pensado porque se você olhar pela fachada, nós temos lá em cima no corredor de circulação íntima, piso teto de vidro. Então a gente precisava ter um elemento que quando as cortinas estejam abertas, não podia ver um monte de portinha de quarto. Então a gente criou esse grande painel e as portas estão embutidas, são as portas mimetizadas que a gente está usando muito hoje, elas estão embutidas nesse painel. Então lá de fora é simplesmente um painel decorativo, mas tem funcionalidade aqui dentro. Nato, só por curiosidade, que quarto lindo, o que nós temos nesse quarto aí? Eu acho que assim, o quarto tem poucos elementos, como é uma característica das construções mais modernas, mas a atração dele é aquele vidro, piso, teto, que eu tenho vista para a piscina e para a mata, qualquer horário do dia e da noite. Mas fica se imaginando nessa banheira, nesse banheiro também. Tem muito mármore, hein? Tem. A gente gosta muito da brincadeira dos elementos, da mistura dos elementos. Então, assim, a gente pôs um piso com uma pegada um pouco mais escura, um detalhe mais escuro no fundo e as bancadas em mármore branco. E aí a gente colocou um tom de madeira que é para justamente aquilo que a gente estava falando, para não ficar aquela coisa fria. A madeira traz essa sensação de aquecer. E deixamos por último, né, para falar do espaço gourmet, é onde hoje virou a nova cozinha do brasileiro. Em muitas construções, nós não estamos mais nem fazendo cozinha. A gente faz uma cozinha gourmet. É uma única cozinha. Nesse caso aqui, nós temos a cozinha e temos o gourmet. E o gourmet está cada vez mais completo. Nesse aqui, por exemplo, a gente tem cervejeira, tem chopeira, tem balcão refrigerado, tem duas churrasqueiras que o proprietário gosta de carne. Então, a gente tem uma convencional e uma gás. E é onde as pessoas ficam. Ali eu estou de frente para a piscina, para o spa. É a área de maior convivência da casa. E para
para finalizar, alguns pontos que são importantes. Gente, o mármore, hoje a peça, o metro quadrado do mármore, não é barato no mercado brasileiro. E nós temos algumas peças que imitam, seja piso, seja revestimento de parede, o próprio mármore. Como criar soluções elegantes, com aparências iguais ao dos originais? E é possível se tornar tudo isso real, mesmo com algo que quase que é uma imitação? Então, essa palavra imitação, eu tenho um pé atrás com ela. Eu não gosto muito de coisas que parecem. O que a gente fala, então, no lugar de imitação? Na verdade, eu não tenho outra classificação para isso. Mas eu não gosto, por exemplo, ou eu ponho um piso de madeira, ou eu vou para outra linha. Não ponho um porcelanato que imita madeira. Não fica bacana. Tá. Por exemplo... Eu vou usar um relógio falso no braço. Exatamente. Põe um que fica condizente com a sua situação. Um baratinho, mas original. Exatamente. Né? Exatamente. Mas eu vou te contar um segredo. Hoje existem muitos elementos que conseguem fazer isso. Por exemplo, a nossa lareira de mármore de 7 metros daqui do nosso lado, ela não é mármore. Ah, você tá de brincadeira. Porque a bancada que vocês estão olhando da cozinha é mármore que eu pus a mão. É geladinho, né? Na verdade, ela é um elemento... Ela não é 100% natural, ela não é mármore. Porque o mármore na cozinha, ele não pode, ele mancha. Com azeite, com vinho, ele absorve. Ah, então não é mármore, então, 100%? Não, aquilo é sintético. É uma mistura de mármore com material sintético. E aí se torna mais barato? Na verdade, não. Não porque ele é mais durável. A resistência dele é muito maior. E essa nossa lareira aqui, por exemplo, ela é um porcelanato italiano. É uma peça de 3x1. Então é uma peça enorme. Se você olhar, a gente só tem duas emendas. E a gente consegue com esses elementos ter materiais mais harmônicos. Porque o mármore é natural. Então ele pode vir com manchas que às vezes não agradam o cliente. E a gente é meio chato com alguns detalhes. Então aqui a gente optou pelo porcelanato. Olha, gente, a gente vai encerrar, mas só dizer uma coisa, percebe-se na casa toda que ele usou um piso clean, que se comunica com todos os elementos, né, decorativos da casa. Chamou bastante atenção também, o que a casa amplia o tamanho dela. Exatamente, hoje a gente procura usar o piso da porta de entrada até onde a nossa visão alcança, porque isso dá a sensação maior de amplitude e deixa a casa livre para a gente colocar elementos de madeira, texturas, então a base sempre mais clean. Muitíssimo obrigado pelo espaço. Vou mandar um abraço para Renato de Souza Arquitetura, para o Cezinha também, que está nos acompanhando aqui nos bastidores, dessa produção maravilhosa. Mostrar para vocês a história do modernismo, que é muito importante, que é possível hoje sairmos daqueles caixotes, né, que tem nos condomínios, que chega a cansar a vista da gente. E quando você tem uma inspiração artística, como é o caso desse menino aqui, que é muito talentoso, ele consegue ressaltar o projeto dentro do condomínio. A inspiração modernista que nos permite viver o passado, mas com toda a tecnologia do presente. É um prazer receber um amigo, viu? Muito obrigado. Seja muito feliz sempre. Obrigado. Tá bom? Daqui a pouco a gente volta com muito mais. Agora quero falar especialmente com você de Tui Região sobre saúde bucal. Não há nada mais gratificante do que devolver o sorriso para alguém, não é verdade? Este é o compromisso da Ortozara, que há 9 anos vem atendendo os seus pacientes com muita dedicação e qualidade. Lá você vai encontrar os melhores profissionais para cuidar de seus dentes e de sua saúde bucal. O sucesso da Ortozara tem sido tão grande que no próximo dia 26, agora, sábado agora, será inaugurada uma nova unidade. Anota o endereço, fica no coração do centro de Itu, Rua Floriano Peixoto, 1021. Olha, você não vai poder perder essa grande oportunidade de agendar e fazer uma avaliação na sua saúde bucal. Anota o endereço, Floriano Peixoto, 1021, no centro de Itu. Este sábado, dia 26, você ainda pode agendar pelo site ortozara.com ou, se preferir, pelo WhatsApp 11 99186-2301. 99186-2301. Comece agora mesmo seu tratamento com quem é referência no mercado. Ortozara, sua clínica odontológica completa na cidade de Itu.